Presidente da República faz necessidade básica para a comunidade vulnerável Sira e a sua presidente Pante Makassa Rayoa. Foi na Lásnia, Presidente da República, José Ramos Horta, faz a necessidade básica para a comunidade Rusisukualo, que pertence à sub-região Pante Makassar, região administrativa especial de Kusiambeno. Necessidade básica, o Presidente da República oferece para a comunidade vulnerável Sira e a sub-região refere a Makanesan, Foz, Mina no Mantolum. Se festar o moço, entrega equipamentos música no material de esporto União para estudantes Sira e a Escola São João Maria Vianney Padiai. A fonte distribui equipamento Cerné Roto, se festar o moço, promete se orienta a equipa a rodear a condição da Escola Balon, nevela dia que a sua região refere. É programa presidência, muito com o Raiwa, muito com a autoridade igreja, presidência for para cada emaída ou cada família, for sempre mantém Foz, Mina, Mantolo. Da Roma for roupa, manta. E fomos material de esporto, nessa roupa de esportistas iram. Fomos equipamento musical, órgão iram, elétrico, jovens iram. Ao Aten e a escola Balu e a Ecusi, que é Atlas. A tete tiona ba un staff tem que barre sire be doc liu la bare sire turi arai ka meza carrera la ia scola de adlos au car care para tau orsamento a dia que era salo que era de scola fon ida la bel hein governo la bel hein do ado roma presidencia alo. Assessor apoio sociedade civil presidente da república explica apoio refere aos fundos realizados e o ICUSI, mas realiza ONA e o município Balon não se continua a ajudar a comunidade vulnerável Sira e a território nacional não é bem que precisa tulum. Bueno, nessa bem, sou silêncio presidente o anira ba município nem sempre a noite em liliu ba família vulnerável Sira la os batara mas bem lori nem te fose tua mina e tua basira. Tuir lista neve identifica mais hoje a autoridade local. Autoridade local agradece ao presidente da República, tamo foi ona apoio da comunidade Sira neve mais vulnerável. Eu sinto tuir com primício neve mais a liderança estado que na saúde da ne Sira halo e a tempo Sira com primício a tu o com raio da ne o povo da ne Sira realiza e eu sinto comunidade sinto que solo no e também sinto que será contente, mesmo e tu ama e será sinto, na Ulu será mais tosse nefati, em Harry será na condição. Comunidade Sira neve sai beneficiário para apoio se festaram quase uma caim ato Sira Racing. Aderito Ximenes, GMN.